fumosos. E hoje eu vou fazer uma química. Vamos ver se sai mais fumaça, se não sai. Se altera o gosto, se altera o sabor. O que, que vai acontecer se por algum acaso eu pegar esse rocha aqui, ó, que eu preparei, mas ainda não selei. Por quê? Porque hoje a mágica vai ser diferente. Vou botar a glicerina aqui, ó. Pra quem não sabe, a glicerina é um dos componentes do tabaco pro arguile e também um dos principais pra fazer a fumaça. Então, será que se eu colocar mais glicerina vai sair mais fumaça? Não sei. E se você quiser saber um pouco mais sobre a glicerina, corre lá no Instagram do Du e pergunta pra ele. Cara, então vamos pegar a glicerina aqui, ó. Olha só. A glicerina aqui, ó. Ó. Um líquido mais grosso. Ó. Visgoso. Olha lá. Ah, e a glicerina é muito utilizada no vapes. É o dos dois componentes, um. Na verdade são três porque tem o sabor, né? Isso. Mas não é um componente, é sabor. Um pouquinho aqui. Ó. Ai, não caiu por uma. Eu vou colocar bastante. Tá vida. Nossa, mano. Calma que eu vou pôr mais. Nossa. É a saideira. Chorinho do pastel, do caldo de cana. Ficou 360 glicerina. Caralho, ué. Tá boiando. Vai dar bosta. Tomara. Eu acho que não vai dar certo. Ou o gosto vai ficar muito bosta, ou vai sair muita fumaça. Se sair muita fumaça, o gosto vai ficar muito bosta. Porque, mano, se as empresas colocassem muita glicerina, ia atrair muito a fumetada que deu pra... Mano, esse fumo sai fumaça pra caralho. Só que o gosto ia ser uma bosta, tá ligado? Então acho que eles colocam o ideal pra você conseguir fumar, sair fumaça e ter um sabor bom. Eu acho que vai ficar um lixo. Tá certo, então. Então vamos ver. Mano, tá normal. Tá normal o gosto. Parece que tá mais gelado. Porra, mano, eu pensei que ia dar muito ruim isso. Muito ruim. Pensei que ia ficar com gosto doce e, sei lá, ia queimar o rocha inteiro, tá ligado? Por tanto que eu coloquei em cima. Só que não, mano. O sabor ainda tá bom. A fumaça tá densa pra um caralho, tipo do vape. Mano, eu gostei, velho. Se pá, vou adaptar isso. Mano, eu não sei se pode te fazer um mal maior, usar mais glicerina do que o normal. Então, cara, não faz isso em casa, tá ligado? Se fizer, faz por conta sua, tá ligado? Não fala que você assiste o meu vídeo aí. Eu tô trazendo informação aqui, mas o B.O. não assumo. Eu não pesquisei a fundo. Pergunta pro Du aí se dá uns mal a mais aí ou não. Só tô trazendo... Cara, tá dando uma tontura a mais aqui, hein? Mas, mano, eu pensei que fosse dar ruim, mas até que deu bom. Cara, tá dando uma tontura a mais aqui, hein? Rapaziada, peguei aqui, emprestado aqui, um e-liquid, que é o líquido do vapes, ó. É denso também, por conta da glicerina. E aqui embaixo tem escrito a quantidade que vai aqui dentro, ó. Vocês podem ver aí. 70 VG, que é a glicerina. E 30 PG, que é o propilenoglicol. Pra quem não sabe, no e-liquid, a glicerina é o que faz a fumaça. E o propilenoglicol, ele realça o sabor que você vai colocar. Tanto que aqui é 70% e 30%. Então aqui, ele vai mais glicerina pra fazer mais fumaça. Então pode ser que você solte muito mais fumaça, porém tem muito menos sabor. Porque o sabor é muito pouco que vai. Tipo, se você coloca 30% de um, 70% de outro, você vai colocar aí uns 10% desses dois, você desconta, existe umas tabelas aí, você desconta e coloca de essência. Então o sabor é o que menos vai. Você coloca muito mais propilenoglicol e glicerina do que o próprio sabor. Então você... E às vezes, se você coloca muito de um ou pouco do outro, se você passa das medidas, se você coloca muito mais sabor e deixa muito tempo ele, porque depois que você prepara, isso daqui eu tenho porque eu comprei pra fazer um pouco em casa. Uns deu certo, outros deu errado. O errado fica com sabor ruim aí. Eu não sei onde que eu errei, se foi no sabor que eu coloquei de mais ou de menos. A maturação, você tem que deixar ele um tempinho, tipo, misturando ali. É sempre bom você deixar em lugar que não bate sol. Então, se você quer mais sabor no seu vape, você vai colocar mais propilenoglicol. Se você quer mais fumaça, você coloca mais glicerina. Pesquisa na internet, porque tem muitos sites que te passam a receita pronta. De tanto que você coloca de um, tanto que você coloca do outro e quanto que você coloca de essência. Mas aí, se vocês quiserem mais pesquisa a fundo, tem canais aí de vape. Eu não entendo muito sobre. Tô colocando aqui no arguile pra falar a questão de fumaça. Quem sabe aí vocês vão deixando um... propileno plopeno nos comentários aí. Eu não faço o próximo com propileno glicol aqui no roche. Vai que dá mais sabor no fumo. Não sei. Pode ser que dá bosta, pode ser que tá bom. Aqui eu pensei que ia dar muita merda. E deu bom, cara. Cara, tá dando uma tontura a mais aqui, hein? Ficou com um sabor ainda. E saiu fumaça pra caralho. Pelo menos o que eu vi aqui. Não sei vocês aí.
que pariu. Porra. Caralho, mano. Caraca. Porra. Tudo isso. Aí, só, você me dá licença aqui? Pode passar. Quer bem, dar uma... pessoal, eu vim experimentar aqui um pouco. Vê como ficou. Vê se não tá saindo fumaça, tá com gosto ainda. O bom de gravar perto desses caras aqui. Um cortando. Porra. Tá com gosto ainda, não tá? Faz fumaça pra caralho. Na real, só vim falar pra avisar pro seu pai que amanhã a gente marcou o outback. Ah, ok. Pra não fazer nada em casa pra comer. Boa, aonde? Lá no outback. Bom, então deixa aí a hashtag propileno propilou. Acho que eu tinha dito outra coisa, mas deixa qualquer coisa aí do tipo que eu vou entender. Propileno de long. Propileno de long é uma boa, hein? Deixa aí a hashtag propileno de long. Essa oficial agora. Se tiver bastante, vou trazer com propileno glicol aqui pra saber se vai dar um sabor a mais na essência. Então é isso aí. Não esqueça de deixar o like no vídeo, não esqueça de deixar a hashtag. Não esqueça de se inscrever no canal, porque se chegar em 3 mil, a gente vai estar sorteando aqui, ó, o tapetinho bonitinho pra vocês aqui, ó. Olha lá. Olha que legal. Stick Ruka. Então tá aí, ó, também das redes sociais. E a gente tem aqui o cupom de desconto pra vocês, os nossos patrocinadores. Tem da Air, tem da Claudio Ruka, tem da Ruka Dealer, tem do... o que mais que tem? O Narguileira aí. E tá vindo com novidade na Narguileira, hein? Uhul! Joga na cara. Joga na cara dele.